Olha, pessoal, amanhã é o Dia das Crianças, né? A última data importante para o comércio antes do Natal. E este ano o clima é de otimismo entre os comerciantes, já que as lojas estão funcionando sem restrições de horário ou de público. Vamos começar a fazer um giro por toda a região? Vamos começar por Araçatuba. Jéssica Tábuas está no centro da cidade, vai falar como é que está o movimento aí em Araçatuba e também como é que vai funcionar o esquema nessa véspera de feriado, Tábuas. Bom dia para você e boa semana. Oi, Casagrande, bom dia para você, ótima semana para você e para todo mundo que acompanha a gente. Começa a semana com esse solzinho brilhando forte, semana aí do Dia das Crianças, amanhã feriadão. Vamos falar então da movimentação aqui no comércio de Araçatuba. Eu estou no calçadão da cidade, vou até sair de cena para o nosso cinegrafista Júnior Mazarim mostrar para vocês, porque o comércio está bombando, Casagrande. Olha, fazia muito tempo que eu mesma não via o calçadão de Araçatuba com esse movimento todo. A gente vê crianças, pais, avós, enfim, desde cedo. O comércio hoje abriu às 9 da manhã, segue até às 10 da noite. Então o pessoal tem aí o dia todo, né, até às 10 da noite para comprar o presente para a criançada. Muita galerinha comprando tênis, né, sapato, roupa, brinquedo, enfim. E a gente conversou, Casagrande, com alguns lojistas e a expectativa, né, de vendas para este ano é de, no mínimo, 3% a mais do que no ano passado. Isso o mínimo, tá? Tem lojistas que estão estipulando aí 20, 25% de aumento nas vendas. Hoje até às 10 horas da noite, então, o pessoal tem bastante tempo para fazer suas compras. E amanhã o comércio de rua aqui da cidade funciona das 9 até às 3 da tarde. Então, pessoal que gosta, né, acaba deixando para a última hora para ver se consegue algum desconto, alguma promoção. Amanhã vai ter essa oportunidade até às 3 horas da tarde. Agora, passando aí, né, uma informação importante para o pessoal de casa sobre os serviços que funcionam entre hoje e amanhã aqui na cidade. Vamos então para o serviço do que abre e fecha a Casa Grande. Olha, a Prefeitura de Araçatuba, ela decretou aí ponto facultativo hoje e amanhã nos órgãos municipais, então essas repartições ficarão fechadas, só voltam a funcionar na quarta-feira. Isso vale também para o Atende Fácil, tá? Que volta a funcionar na quarta-feira, dia 13. As unidades básicas de saúde ficarão fechadas, então se você tiver, né, precisar de algum atendimento de urgência e emergência, a indicação é que você procure o SAMU ou então o pronto-socorro municipal, porque as UBSs estarão fechadas. Falando aí sobre a coleta de lixo funciona normalmente entre hoje e amanhã. E o poupa-tempo está funcionando hoje, mas só para retirada de RG, com atendimento já agendado, e amanhã estará fechado, Casa Grande. É bom o pessoal ficar atento em relação a esses serviços. Legal, Tábuas. Obrigado, viu, pelas informações.